7 horas e 34 minutos, o MG Record está de volta. E em Teófilo Otoni, alunos de escolas públicas da região Nordeste Mineira participaram do evento Vem para o UFVJM. Além de aproximar os estudantes da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri, a programação ajuda eles a escolherem os futuros cursos de graduação. Alunos de escolas públicas do Vale do Mucuri tiveram uma aula diferente, enxergar o futuro no campus da UFVJM. O pró-reitor de graduação disse ser necessário aproximar os alunos da instituição. Segundo ele, cerca de 80% dos universitários do campus vieram de escolas públicas. É uma mostra de profissões em que os estudantes das escolas básicas, eles têm oportunidade de conhecer o que a gente está fazendo aqui, para eles entenderem o que é a profissão, qual a oportunidade que ele tem aqui dentro da UFVJM e como que a gente pode ajudar ele a mudar a vida, o futuro dele e o futuro da família dele. A presença de estudantes secundaristas é a oportunidade de preencher mais de 800 vagas nos cursos de graduação da universidade. A gente está nesse exato momento com um processo seletivo aberto. Então, basta entrar no site da UFVJM, olhar lá o edital que está aberto e nós temos 879 vagas abertas que qualquer estudante que tiver feito o Enem nos últimos 10 anos pode utilizar essa nota do Enem para concorrer a uma dessas vagas. O evento atraiu ao campus da UFVJM 2 mil alunos de 27 escolas públicas de ensino médio que estão em 15 cidades do Vale do Mucuri. Os estudantes tiveram a oportunidade de ter contato com especialistas, com os laboratórios, com a infraestrutura da UFVJM para decidir em qual das três áreas do conhecimento desse campus eles poderão seguir na graduação superior. Na visita ao campus da UFVJM, os adolescentes tiveram contato com os estandes do Instituto de Ciência, Engenharia e Tecnologias. Gabriel diz que vai escolher graduação em informática. A Érica diz que vai fazer curso de engenharia após a visita ao campus da UFVJM. Ambos têm 17 anos, estudantes numa escola estadual em Teófilo Otoni. Eu estou pretendendo fazer aqui nessa escola, aqui nessa faculdade, informática avançada. Eu estava pensando em engenharia. Que engenharia? Ah, é bem interessante, né? A aprendizagem é bom. A faculdade de medicina da UFVJM poderá ser o futuro escolhido para a Juliana. Ela aproveitou a visita ao laboratório de anatomia para tirar dúvidas sobre o curso. Juliana destacou a importância de escolher o campus para a formação superior dela e os colegas. Aqui é uma faculdade pública, aqui é uma faculdade acolhedora, né? Eu já vim fazer SAS aqui algumas vezes, o meu irmão também estudava aqui na UFVJM e é uma faculdade muito boa, muito interessante, né? E além do mais, está na nossa cidade. A professora Liliane percebe nos alunos visitantes quem tem perfil para o curso de medicina. Na conversa com os universitários, eles são avaliados para receber orientação técnica ao manifestar a escolha pela carreira de medicina. Quando o aluno ele chega e se depara com peças de origem humana, principalmente as de origem humana, a gente tem vários modelos em resinas, em outros materiais. Mas quando ele vê a peça de origem humana, aquilo a gente vê. Ou ele sente uma afinidade muito interessante, que brilha o olhar, ou ele logo fala, não, a medicina não é para mim. De acordo com a professora Roberta, a qualidade de formação dos alunos da UFVJM é reconhecida no mercado de trabalho, onde eles atuam já no início da carreira. Nossos egressos, né, os alunos que estudaram aqui conosco e se formaram, a gente está tendo um feedback muito bom, no geral, que eles se formaram e estão sendo excelentes médicos. Vários locais onde eles foram trabalhar ou foram passaram para estudar e fazer residência, estão elogiando, né, a formação deles, e é uma formação, né, altamente qualificada. O campus da UFVJM oferece 10 cursos de graduação e 4 de pós-graduação. O processo para a seleção segue por diversas opções. Os universitários têm ajuda interna para concluir a graduação.
É gratuito estudar aqui no UFVJM, ele ainda pode ter apoio. A gente tem aqui um restaurante universitário que oferece café da manhã, almoço e janta. A gente tem a possibilidade de pagamento de auxílio financeiro para o estudante, que às vezes é de outro município, ou mesmo estudante de Teoflotone, para que ele possa se manter durante o seu período de estudo. A UFVJM quer ser parceira, ela quer de fato transformar a vida dessas pessoas e exercer a sua missão, que é ajudar no desenvolvimento regional do Vale do Mucuri. Letícia nasceu em Virgem da Lapa, no Vale do Jequitinhonha. É aluna do curso de matemática. Ela considera ser necessária muita determinação nos estudos para passar pelo processo seletivo. Não foi difícil conseguir a vaga, mas é aquela questão, depois que você entra, eu faço matemática. Então, depois que você entra, você tem que ter um certo compromisso para você conseguir concluir o curso, não só no tempo certo, mas também com adquirir os melhores conhecimentos para que você se torne um bom profissional.